Hello, galerinha! Hello, hello, hello! Today, eu tô muito empolgada. Today, nós vamos ver sobre. Lembra que na outra aula vimos sobre pessoas especiais também? Hoje nós vamos ver, mas é sobre uma pessoa. Quem vocês acham que vai ser? Galera, deixa eu contar pra vocês. Nós vamos começar a ver hoje sobre os nossos daddies, os nossos papais. Yes! Nós vamos ver. Então, eu vou fazer algumas perguntas, porque cada daddy, cada pai é diferente, right? Yes, they are different. Eles são diferentes. Então, tem alguns daddies de um jeito, alguns daddies de outro. Sim, eu quero saber como é que é de vocês. Tá bom? Então, qualquer coisa, se vocês precisarem, chamem ele aí para vocês olharem para ele ou se quiserem fazer a pergunta para ele para poder responder, ok? So, let's see. Ok, a primeira coisa, the first thing about the fathers, sobre os nossos daddies. What color is his hair? Qual é a cor do cabelo do daddy de vocês? Is it black? É preto. Is it blonde? É loiro. Is he redhead? Ele é ruivo? Tem o cabelo laranja? Is he bald? Alguns daddies, alguns papais, eles começam a ficar sem cabelo, né? Isso acontece, galera. O daddy de você está sem cabelo já? I wanna know. Vocês olharam bem pra ele pra ver? Ok, eu quero saber. Now, agora, próxima coisa. Is your daddy tall, alto or short? Baixo. Alguns daddies são muito altos que a gente tem que fazer assim para conseguir enxergar, né? E outros daddies já são mais baixinhos. Como é que é o daddy de vocês? Ele é tall ou ele é short? Ok, sounds so nice, que legal. Ok, now, is your daddy thin? Bem magrinho, or he's a little bit fat, a little bit chubby. Little bit chubby, ele é um pouquinho mais gordinho. Ah, que pode acontecer, né? Que legal! O pai da profissão dele era um pouquinho chubby, sabia? Ele é um pouco gordinho. What about yours? Vivo de vocês. Tá, e o daddy de vocês? Tem beard. Você sabe o que é beard? É barba. Alguns daddies, alguns fathers, têm uma grandona ou uma bem pequenininha. Alguns têm só um mustache. Sabe? Só o bigode aqui em cima. Does your father have it? O papai de vocês tem beard or mustache? Ah, sounds nice. Parece bem legal. Agora eu vou perguntar um segredo pra vocês, tá? O daddy de vocês, ele sabe fazer uma food muito boa, uma comida muito boa? Porque tem alguns daddies que sabem cozinhar muito bem também, né? As nossas mamães fazem umas comidas maravilhosas, mas tem daddies que sabem. O papai de vocês sabe cozinhar também? Ai, delicious! It's amazing, guys! So, nós vamos fazer uma atividade, ok? Eu vou pedir para vocês, como todos os papais são diferentes, eu vou pedir para vocês if you can draw your father, desenhar o papai, e você do lado, você se parece com seu papai? Às vezes a gente é bem parecido com o nosso papai, às vezes não, né? So, I wanna see it, ok? Aí vocês fazem e mandem para a coordenação pedagógica, que nem as outras atividades bem lindas que vocês estão mandando. Ok? Thank you! É, nós vamos ver mais sobre os nossos daddies nos próximos dias. Vai ser muito legal. So, I love you. Um kiss e um hug. Bye, bye, guys!